Minha mãe dizia que pobre não tem escolha e que eu precisava estudar. Através dos conselhos dela, eu consegui várias aprovações em concurso e hoje eu tenho um vídeo mais visto do YouTube do Gran Cursos Online. Essa é a minha história. Eu sou o professor Carlinhos Costa, sou servidor da Secretaria de Educação do Distrito Federal e da Agência Nacional de Águas, e sou professor do Gran Cursos Online. Pra gente contextualizar essa história, minha família são dois piauienses que vieram para Brasília, e meu pai trabalhava em vários empregos, mas eram empregos é, que pagavam muito pouco. Então Ele era auxiliar de serviços gerais, ele era assessorista e aí até o momento que ele foi convidado para ser servidor, servidor não, funcionário da Secretaria de Educação, que a época era a Fundação Educacional e ficou na, na Fundação Educacional por todos os anos em que ela era Fundação. Quando se tornou secretaria, ele tornou-se servidor, mesmo sem concurso. Minha mãe já tinha alguma boa formação acadêmica, ela estudava e ela fez até o quinto ano. E aí, aqui em Brasília, ela trabalhou lavando roupa e aí a gente conseguiu é, ter uma, uma renda para conseguir ficar bem. Eu estudei em escola pública desde o início. A minha mãe e meu pai valorizaram muito a educação, então eles queriam muito que a gente estudasse, estudasse muito, que era a única forma da gente sair da situação que a gente tinha para melhorar de vida. No final do ensino fundamental, no final da 8 série, me perguntaram o que eu queria fazer no ensino médio. E aí eu escolhi ser técnico em agronomia porque meu pai era jardineiro, então eu queria fazer técnico em agronomia por isso. Mas minha mãe falou não, você não tem muita escolha, você vai fazer magistério. E aí eu fiz magistério com entre 15 e 16 anos, eu me tornei professor, mas eu não podia exercer a função porque eu não tinha maioridade civil. Precisei procurar um emprego e eu fui trabalhar num restaurante. Eu era auxiliar de cozinha. E aí o que, que eu fazia o dia inteiro? Lavava a louça até eu decidir entrar na graduação. Então quando eu entrei na graduação, aí eu saí do restaurante e consegui um emprego de operador de copiadora, que é o vulgo xeroqueiro, E eu tirava xerox o dia inteiro. Então eu comecei a estudar para o concurso da secretária de Educação aí, porque uma professora deixou um material para a Secretaria de Educação da copiadora para tirar cópia. E aí eu comecei a ler esse material, li ele várias, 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 várias vezes. E aí no dia da prova eu não tinha nem 18 anos ainda. Eu fiz a prova e passei. Quando ingressei na Secretaria de Educação, eu estava ainda terminando a graduação, estava terminando a biologia e eu precisava ter um curso de graduação em licenciatura, ou pedagogia ou licenciatura, para o meu salário melhorar. O salário da secretaria era muito ruim à época. Então eu acelerei para concluir a biologia e assim que eu concluí meu salário aumentou substancialmente na secretaria. Então eu tive uma trajetória de comecei na sala de aula, depois eu comecei a assumir vários cargos até me tornar diretor de ensino fundamental na Secretaria de Educação. Nessa época foi quando eu comecei a dar aula para o concurso. Dar aula para concurso foi uma coisa que eu nunca pensei na minha vida. né? Então, mas quando eu estava estudando para concurso eu entendia que eu podia ser professor de concurso. E aí eu resolvi dar aula na graduação. Eu me aventurei a dar aula na graduação. E aí, um desses dias, dando aula, uma pessoa perguntou: professor, qual o seu telefone? Eu tô fazendo um cursinho e tá precisando de um professor de conhecimentos pedagógicos, de pedagogia, como você dá aula aqui na graduação. Eu falei: ah, meu telefone é esse aí. Ela levou e eu nem acreditei que aquilo ia render alguma coisa. E aí, depois de dois ou três dias, me ligaram, né? E aí falaram: ó, a gente recebeu o seu contato por duas vias aqui e a gente queria que você viesse dar uma aula. E eles gostaram da aula, e eu dei mais aulas, e mais aulas, e mais aulas. E no final de 2013, o Gran Curso online entrou em contato comigo e falou: Ó, oh, a gente queria que você desse aula aqui online. Eu resisti, eu falei: Não quero isso, não, não tem nada a ver, não vou ficar gravando, isso é chato pra caramba. Tem ninguém pra eu falar, não vejo a cara de ninguém, tem só uma câmera, eu não vou dar conta disso. Não, vem aqui, faz uma aula. Eu fui, fiz uma aula, é, a aula repercutiu muito bem, muitos alunos gostaram, e era uma época que o online ainda não tinha toda essa força. E eu falei: Ah, tá bom, vou tentar e aí eu fui gravando, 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 gravando e aí nunca mais parou, gravando e aí todo dia tem conteúdo para gravar, todo dia tem algo diferente para fazer. O mais legal é saber que quando eu tava no presencial eu atendia um grupo restrito de pessoas, aqueles que estavam na minha sala e com o online eu consigo atender o Brasil inteiro e eu recebo mensagens de todo lugar do país dizendo eu fui aprovado em municípios que eu nunca ia acreditar que eu pudesse chegar e nem sabia que existia. Então hoje o Gran Curso Online faz eu realizar o meu sonho na vida das pessoas e eu consigo ajudar muita gente no país inteiro. Mesmo na Secretaria de Educação, é, eu tinha cobrança porque você estudou tanto, você pode procurar outros espaços, você pode estudar, pode passar em outros concursos. Então eu falei, pô, eu posso mais, eu vou estudar. E aí eu comecei a estudar para alguns concursos, especialmente da área de regulação. Aí quando a Agência Nacional de Águas veio, eu fiz a prova, foi aprovado, eu não acreditava que pudesse acumular. Mas aí o cargo que eu tinha foi considerado de natureza técnica, então eu pude acumular os dois cargos, a Secretaria de Educação e a Agência Nacional de Águas, que me faz muito feliz. Eu consigo ter o que eu gosto, que é dar aula, e consigo também trabalhar na minha área de formação inicial com a Biologia. A maior alegria dos meus pais foi a Secretaria de Educação, porque meu pai era da Fundação Educacional, então se o maior sonho deles era que eu fosse a Secretaria de Educação. A alegria da minha família foi essa. E pra mim a maior alegria foi passar na Ana. Porque eu falei, cara, eu vou estar numa agência que paga muito bem, então o salário era muito interessante, eu vou trabalhar com coisas da minha formação. E aí todas as pessoas que me cercavam, que conheciam o órgão, falavam: "É um órgão maravilhoso, cuida da qualidade de vida das pessoas". Então eu entendi que eu ia ser muito bem cuidado, e realmente eu sou muito bem cuidado. Que que eu fiz com o meu primeiro salário? Meu primeiro salário, ele me deu uma tristeza. Eu falei: "Caraca, por que eu vou ganhar só isso?". Eu vinha de uma realidade de trabalhar na escola privada, que eu ganhava mais e muita gente me chamou de louco porque eu fui tomar posse no concurso. Mas era o sonho da minha família e eu acho que eu não tinha nem outra opção a não ser tomar posse. Mas eu fiquei com muita raiva porque eu ganhei mais ou menos umas cinco vezes menos do que eu ganhava. Mas isso, depois de um tempo, a gente teve uma valorização considerável no Distrito Federal e aí o salário foi melhorando. E hoje, os meus amigos que eram professores da escola privada, eles são meus alunos e querem passar na Secretaria de Educação. O que a gente tem de mais legal de ser servidor é a estabilidade. Eu consigo antecipar os meus sonhos e organizar melhor os meus sonhos. Como eu fui casar, eu fui financiar um apartamento. Isso foi muito fácil para mim porque eu era servidor. Então, eu comprei um apartamento. Naquele momento, era a minha perspectiva com a minha esposa: tá no apartamento. A gente comprou e foi muito legal. Quando a gente pensou que a gente ia aumentar a família, alguns anos depois, sete 8 anos depois, a gente comprou outro apartamento um pouco maior. E isso foi fácil, a gente conseguiu fazer isso porque eram Uns dois servidores é, e aí quando eu passei na Ana eu falei cara agora eu consigo ter coisas ainda maiores porque o salário era muito legal então eu posso dizer hoje assim que o meu salário do serviço público consegue manter é, com bastante qualidade de vida a minha família e aí eu pude melhorar ainda mais a gente pode estar é, hoje numa casa igual hoje está gravando aqui é, com muito conforto para os meus filhos onde eles podem brincar correr ter espaço para tudo isso ser aprovado é só a pontinha do iceberg tudo que tem embaixo é estudo, um monte de reprovação. O aprovado de hoje é o reprovado de ontem, quem reprovou várias vezes até se tornar servidor. Eu sou o professor Carlinhos Costa, servidor da Secretaria de Educação do Distrito Federal, servidor da Agência Nacional de Águas e professor do Gran Cursos Online. Aqui, todo mundo pode. Eu sou o Gran. Olha bem nos meus olhos aqui. Não, pera, pera, que eu vou chegar mais perto. Vamos estudar? Então bora. Vem com o papai, vamos, vamos, vamos. Vamos para mais uma análise de edital com o professor Yuri Lima, que você sabe que eu sou doido. Eu faço as estripulias aqui no edital, imagina as aulas. Pois é. Vamos nessa, pera aí, pera aí, pera aí, pera aí. Bota na tela aí, Gilbertão. Na tela aí nós vamos fazer análise do edital da Câmara Municipal de Santa Cruz do Capibaribe. E eu fui estudar essa cidade, meu amigo. Tem um polo de moda gigantesco, maior da América Latina. O negócio lá pega fogo, meu amigo. Então vamos lá, meu povo. Aqui tá esse cara bonito. Uma vez botaram uma foto do negão aqui. Eu falei, bicho, tem falta muita melanina para mim ficar assim. Mas esse sou eu, eu, Vou botar aqui o meu Instagram pra você tirar qualquer dúvida sobre o edital ou sobre concursos públicos. Papai tá lá, tá? Papai Yuri Lima tá lá, tá? Yuri Limoura tá? Desculpa a letra de médico, tá? Mas é assim que se inscreve, Yuri Limoura. E vamos, vamos que vamos. Logicamente, né? Não é pedir demais. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Tem umas notificações, o joinha, obviamente compartilha com os amigos e com os inimigos, meus queridos, me ajuda a te ajudar. Inimigos, show! E se gostou, dá uma comentada aí que a gente vai gostar bastante. Então, bora que bora, é que é repetitivo. Eu gosto de perguntar onde é que fica esse troço. Coloque em mim, Gilberto, por favor. Eu gosto de perguntar e de estudar onde é que fica. Por quê? Porque as pessoas têm uma limitação de espaço, né? Como assim, professor? Calma que eu te explico. Respira. Ah, pois é. Qual é? As pessoas, elas gostam muito do comodismo. E o comodismo é eu quero trabalhar do lado da minha casa. Meus amigos, a vida, a vida é uma vida real. A vida é real. É a vida real. E a vida é real... É a vida real, bebê. Ou seja, eu trago aqui onde fica a cidade e as regiões próximas, para que pessoas de regiões próximas ou outras pessoas de outros estados possam se ater àquilo e falar assim: nossa, eu nunca tinha pensado que eu poderia trabalhar numa cidade e morar em outra. Eu nunca tinha pensado que eu tinha parente em tal cidade que eu posso ir lá fazer esse concurso. E se eu passar, eu fico lá por um tempo, depois eu alugo uma casa, etc, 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 tal. Ó. Oh? Sua cabeça expande, sua mente. É por isso que eu trago onde fica. De olho na tela, meus queridos. Olha só. Santa Cruz Capibaribe fica aqui, ó. No meio. Né? Dessa minha imagem, óbvio, tá bom? No meio desta minha imagem. Beleza? Bem aqui, ó. Esse ponto vermelho aqui, ó. Olha o um tanto de cidade que tem ao redor. Eu pesquisei esse mapa aqui porque ele tem muita cidade ao redor, muita, muita, muita muita, tá? Até né, se a gente olhar bem o mapa, tá vendo aqui, ó? Paraíba. Então faz aí um contorno também com outro estado, que também são regiões bem próximas. Ou seja, meus amigos, olha um tanto de oportunidade. Você que pode, se você que trabalha, mora em qualquer uma dessas cidades aqui, fica até legal. Caruaru, já foi em Caruaru, muito legal. Vizerros, Gravatar, Timbó, sei lá, ó. Lagedo, sítio da moça, pão de açúcar. Meu querido, Boa Vista, Mônica, Amparo. Tá aí, pai. Dos mais distantes aos mais próximos. Dá certo. Vem com o papai. Outra coisa importante são os pontos turísticos. Porque a vida, meus queridos. A vida não é só trabalho, tá bom? 99% mas aquele 1% é vagabundo. Então a gente vai pro pros pontos turísticos. Olha só, se liga só. Tem vários pontos turísticos na cidade, tá? O que é em destaque é esse aqui, que eu acredito que seja ponto turístico para mim. Né? Porque tem muita gente que vai lá empreender, fazer dinheiro. Que é o maior complexo de confecções da América Latina, o maior parque, tá? O segundo do Brasil em produção, beleza? Em quantidade. Santa Cruz Moda Center ou Moda Center Santa Cruz? Eu acredito que tenham mudado o nome ou devem ter essas duas nomenclaturas. É gigantesco o negócio. É ele aqui no fundo, aqui, ó. Tá? Vai lá comprar roupa. Mas tem o Mirante do Cruzeiro, tem a Igreja Matriz... Tem o sítio arqueológico da Serra do Pará, que aí parece ser bonito, né? Cavernas com 100 pinturas rupestres localizadas na Serra do Pará, a 24, 22 km da sede. E aí, Mirante da Serra, o Parque Florestal Fernando Silvestre. É muito legal. Ou seja, a vida não é só estudar, né? Brincadeira que é 1 é vagabundo, vamos botar aqui 1% é lazer. Então, é, também... É importante a gente saber isso quando a gente vai fazer concurso para outros estados ou para outras cidades. Tá? Porque a vida não é só estudar, a vida não é só trabalho. Beleza? Então, se recompense. Frase do dia. Hum, eita bagaceira. Coloca em mim, Gilberto. Olha só. O professor sempre traz uma frase. Talvez eu seja um filósofo ou coisa a mais. Mas presta atenção. Essa frase aqui. Não é para te motivar, porque eu não sou motivacional. Eu odeio motivação. Porque tu acha que eu tenho motivação? Não tenho nenhuma. Nenhuma. Sabe por quê? Porque eu acordei quatro vezes na noite, porque eu tô com uma filha de dois meses e uma filha de dois anos. É. Aí eu acordei cedo, fui fazer minha atividade física, acordei às 6h40, ou seja, não dormi. Agora vim correndo pra cá, dei banho na minha filha, ela comeu na minha filha mais velha. Qual é a motivação, bebê? De não dormir e fazer tudo isso e está aqui. É decisão. O sucesso é uma decisão. A vida é uma decisão. A frase é para te impulsionar a tomar uma decisão para o teu futuro. Lembrando que concurso público é isso. Mudou a minha vida e pode mudar a sua. Show de olho na tela. Olha só, essa frase é muito importante. Eu gosto muito dela. Eles só terão poder de roubar os seus sonhos se você permitir. E aí é que tá. Vai permitir ou não? Eu não. Nenhum aluno meu e nem eu vou permitir ninguém roubar os meus sonhos e os sonhos deles. Então nós vamos para cima, igual um leão, sangue no olho, faca na caveira, sem nenhum detalhe de ai fraqueza. Objetivas concursos é a banca do seu concurso. São 15 vagas, mais cadastro reserva, que pode ser que tenha vacância, ou seja, surgimento de novas vagas ao decorrer do período da, do concurso, que é 2 mais 2. Fundamental, médio e superior. Eu vou explicar o que é 2 mais 2, porque normalmente a galera ainda não sabe. Aqui está o site. Você coloca só o www. <laughs> ponto objetivas Ponto .com.br ponto Eu não sei porque que minha letra estava mais feia do que o normal hoje. Dia 7 do 10. Se hoje é dia 11, já começou as inscrições. Então, olha só, e vai até dia 5 do 11, meio-dia. Aí eu vou deixar pra fazer lá mais perto porque eu não tenho dinheiro. Bota em mim, Gilberto, por favor. Faça logo. O boleto só vai ser na data igual para todo mundo de vencimento. Ou seja. Faça logo. E já agende o pagamento se você não tem a grana no bolso. Agende o pagamento no app, aplicativo. Por quê? Não esquece, não. Eu dou essa advertência aqui muito. Porque muitas vezes a galera que está fazendo concursos de municípios, concursos de prefeituras e etc. é uma galera que está começando nos concursos públicos. Beleza? Não tem. Ah, qual é o melhor? Qual é... Não tem melhor ou pior, não. É só uma dica. É só uma dica. Beleza? Não faça isso, não. Conheço pessoas que fizeram isso e não pagaram o boleto só lembram de ir a prova. É, deixaram o boleto vencer porque não agendaram o pagamento. É, não fizeram a inscrição. Olha só, que bagaceira. Estudou para a prova e não fez a inscrição. É loucura. O concurso é tudo maluco. Eu sei. Por quê? Porque eu já fui. De olho na tela. Então, pega a dica do professor. Pega a dica do papai. Papai tá aqui para te ajudar, hein? Vamos lá, as inscrições eu achei bem carinha, tá? A taxa de inscrição. Isso aí é uma particularidade do Yuri, beleza? Não sei porquê, mas você não sabe ou a contratação de uma banca para concurso público é processo licitatório ou dispensa dela, tá? Faça-se um projeto básico. Você não precisa saber o que é um projeto básico, mas é uma proposta para que possa ter várias empresas para participar do processo licitatório. Fundamental, 54,31%, médio 108,62% e superior 162,93%. A prova vai ser no dia 5 do 12, domingo, porque eu sei disso, aniversário do padrinho da minha filha e do meu afilhado, no mesmo dia. Remuneração, 1.080,93%. A 2496 59, e a prova vai ser lá na cidade, né, papai? Já pensou fazer a prova lá no Polo de Modas lá? Eita bagaceira! E aqui são os cargos. Lembrando, lá eu falei, são 15 vagas, ou seja, distribuída dentro desses maravilhosos cargos. Mais CR. Deixa eu parar que eu negócio aqui. Mais CR. O que, que é CR? Cadastro reserva. Beleza? Show de bola! E aí onde é que tá aqui os detalhes das nossas vagas look me olha só a carga horária total de todos os cargos de todos é algo bom eu acho bom são seis horas dia mais ou menos era passar um dia aqui 6 horas dia que é igual a minha carga horária de trabalho eu entro às sete da manhã e saio 1 da tarde. Para mim é maravilhoso, é maravilhoso. Hoje eu tô de folga, né? Emendou o feriado aqui. Coisa linda de papai. Mas olha só. Por que, que isso é bom? Porque, cara, você pode fazer outras coisas fora do horário de serviço. Você só fica seis horas lá direto. Cara, isso aqui é maravilhoso, cara. Isso aqui é maravilhoso. Agora, qual é o horário de entrada e de saída? Eu não sei. Assistente de plenário são duas vagas. Assistente administrativo são cinco vagas. E auxiliar de controle interno são uma. Temos uma vaga. Todos esses quatro, três cargos aqui são de ensino médio completo. Beleza? Ensino médio completo. Ah, mas eu estou quase terminando. Você só precisa colocar na hora do ingresso ou seja, na hora de tomar posse. Beleza? Então. Faz a prova, meu querido, tu só vai tomar a posse ano que vem. Se você for terminar agora, no final do ano, dá tempo ainda, papai. Não tem problema, tá? Você só entrega aqui, ó, exigidos para a posse. A posse é quando tu começa a bagaceira, começa o trabalho, entendeu? Ou seja, nós temos oito vagas distribuídas aqui, oito, isso, oito vagas para ensino médio, Beleza? A remuneração é maior por auxiliar de controle interno, 1.247, tá? Mas a inscrição é igual para todos os cargos, e 108,62. Look me, look me, look me. Prestou atenção? Ah, eu vou fazer todos os de ensino médio. Eu posso fazer as três? Não, meu Deus, era ser bom, né? Mas não vai dar, não. Vai ter que escolher. E agora, vou dar uma dica. Tá? Se muitas pessoas escutarem essa dica aqui, ela vai se ficar furada. Mas, se não, se algumas pessoas escutarem isso aqui e prestar atenção, normalmente as pessoas tendem a ir para onde tem mais vagas. E aí lá, lota. E esquecem daquele que tem poucas vagas. Tipo auxiliar de controle interno. Vai falar: nossa, é difícil. Só tem uma vaga. Lembrando é uma vaga podendo ter cadastro caso tenha vacância ou surgimento de novas vagas ao decorrer de dois mais dois, porque o concurso público tem validade de dois anos, podendo ser prorrogado por mais dois anos. Captou a mensagem? Pega a dica. Beleza? De olho na tela. Obrigado, Gilberto. De olho na tela. Olha só. Pega a dica, pega a dica. Depois não vai falar, eu não avisou nada, eu não fico. Não, eu avisei. A auxiliar de serviços gerais, nós vamos ter duas vagas, ensino fundamental completo, tá? Então entra na mesma casa, só na hora da aposta. Então se você não terminar o fundamental, termina esse troço e vem, tá? R$ 1.080,93, só que a inscrição é R$ 54,31. A inscrição é mais barata, beleza? O de nível superior aqui, que é o contador, nesse nosso caso, ele vai ter, lógico, registro de graduação no Superior em Ciências Contábeis, por instituição reconhecida pelo MEC, com o registro de órgão fiscalizador do exercício, que é o Conselho de Contador. 2.496,59. E a inscrição é 162,93. O Guarda Legislativo, nós vamos ter duas vagas, ensino médio completo, tá bom? 30 horas, 1.080 e 108,62. Vai ser o polícia lá da nossa. Câmara Municipal de Santa Cruz do Capibaribe. Motorista, uma vaga. Recepcionista, uma vaga. Aí lembrando aqui, ó, ensino fundamental completo. O motorista, só que é exigência mínima. Tem gente que ah, mas eu tenho ensino médio. Se você tem ensino médio, você tem o fundamental, meu querido, me ajuda. Aí olha só: carteira nacional de habilitação de A, mínima de A, a D. O que, que é AD? A D de ônibus, micro-ônibus, beleza? Então, com o registro de atividade remunerada na CNH. E aí é que tá. Isso aqui é um grande detalhe. Você tem que ir lá fazer isso ou mudar. Se você tem A e D, você vai ter que fazer de novo para é, ter essa, esse registro de atividade remunerada na carteira. Por que, que eu sei? Porque eu tenho carteira D. Tá bom? Eu tenho a carteira D. Olha só: ensino fundamental completo. Eu passei num concurso e eu precisei fazer. Eu nem assumi esse concurso, mas eu fiz lá a carteira, tirei a carteira. Todos esses são ensino fundamental completo, tá? 1080 e a inscrição é 58, 54 e é 31. Presta atenção, look me. Esses aqui são os cargos. Você vai ter que escolher um, tá? Não dá pra fazer todos, tá? E esse é muito bom, né? Mas não vai dar. Não, vai, dar, não, vai dar, não, vai dar, não, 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 não. Então você vai ter que escolher um. Beleza? Escolha com parcimônia, com inteligência, com estratégia, para que de fato você logre êxito. Nossa, você falou muito bonito. Para que você seja aprovado, meu querido! Ou chegue mais perto dela. Mas o concurso não acaba quando você é aprovado ou reprovado. O concurso acaba quando você toma posse naquilo que você quer. Beleza? Então é um trabalho de médio para longo prazo. Fechou? Beleza. De olho na tela de novo. As nomeações. Aqui tá, ó. Além do que está aqui, olha só que coisa legal. Além do que está aqui, vamos ter um auxílio-alimentação de R$ 350,00 ou mais, mais podendo ainda serem concedidos outros benefícios e vantagens e gratificações no termo da legislação vigente interna. Tá? Ou seja, gente, pega o bizu. Olhem, perguntem para quem já trabalha lá quanto que ganha. Eu acho que ganha mais. Tá? Eu acho que ganha mais. Perguntem para quem trabalha lá quanto que ganha. Se tiver um portal de transparência, que é para ter, olhem. Porque eu acredito que ganha mais, porque tudo isso aqui, ó, você já soma com mais 350 pila. Fora outros benefícios e vantagens. Meu amigo, isso aqui no final é só um vencimentozinho. É só um vencimentozinho. Vai por A gente está falando de Câmara Municipal. A gente está falando. A gente está falando... Não vou falar nada, não. Olha só. A nomeação dos candidatos classificados dentro das vagas é assegurada e será realizada dentro do prazo de validade do certame. Beleza? Os candidatos classificados no cadastro reserva poderão vir a ser nomeados caso haja vacância ou criação de vagas dentro do prazo de validade do certame, respeitando a ordem de classificação, como eu já havia dito. A CNH, apresentada conforme a exigência por cargo ocasião, deverá estar válida e regular nos termos da legislação, computação permitida a pau pelo exercício. Não serão aceitos protocolos ou encaminhamento da CNH, ou seja, é a própria menina. Beleza? Detalhes importantes: nós temos reservas de vagas para pessoas portadoras de deficiência só que elas precisam atingir um quantitativo mínimo estabelecido dentro dos regulamentos constitucionais e dos regulamentos internos, né, que eu falo dos decretos, tá? Porque é a hierarquia das normas, a primeira mais basilar de todas, teoricamente deveria ser a nossa constituição. Por que eu falo teoricamente? Porque nós sabemos o que sabemos. Então olha só, é, às vezes, né? Às vezes. Mas Veja bem, não é o contexto aqui para a gente falar sobre isso. Mas veja bem. A lei estabelece um percentual mínimo de 3 a 5%. Tá beleza? E aí isso vai a adequação de seus decretos municipais e estaduais. Beleza? Só que ela depende do número de vagas que estarão ali comportadas e se é compatível com a atribuição para o cargo que classificou. Ou seja, coloque em mim, por favor. Quando você for fazer a inscrição e você for portador de necessidades especiais, lá no site, você vai fazer a inscrição e colocar que você é PCD, beleza? E se candidatar à vaga do cargo que é que tem compatibilidade com aquilo, com o com PCD. Dependendo do cargo, não vai ter compatibilidade por conta do exercício do cargo, as funções que ali exerce. Tá? Eu sei que existe umas quebras aí, né? De, tem julgados que já quebraram isso, de alguma forma, precisam ser alocados os funcionários, PCDs ou não, nas atribuições que são compatíveis mesmo, que o cargo não seja compatível com aquilo e etc. Tá? Mas é uma questão jurídica, você vai ter que brigar lá no judiciário, visto que aqui no edital não está falando que todos aqueles cargos são compatíveis. Tá? Então isso aqui é uma, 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 uma boa informação, beleza? Então faça isso lá na hora da inscrição escolha, coloca que você é pcd e também se você tiver a necessidade de ter um atendimento especial para fazer a prova, faça isso e siga todos esses, esses regramentos que estão aqui no capítulo 3 e 4 que o 4 fala de como você vai pedir e solicitar né? você vai ter que enviar algumas cópias alguns documentos para solicitar é, fazer a prova de uma forma especial ou não sei dependendo da, da deficiência um pouquinho mais de tempo ou um formato enfim por aí vai beleza look na tela é basicamente isso que está aqui então ó, atendimento de necessidades especiais né você vai ali na área do atendimento e etc tá e vai realizar tudo isso daqui tá além não só as pessoas com necessidades especiais mas quem está amamentando também né com filho até seis meses de idade para realização da prova presencial tá acesso facilitado aí você tem que fazer isso durante a inscrição você faz faz isso porque você vai ter um acesso diferenciado para evitar aglomeração blá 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 etc e tchau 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 e aí por aí vai beleza não se esquecendo look me look me look me não se esquecendo você vai a bordo de uma aeronave chamada concurso público ao adentrar ou muito antes coloque a máscara Uh -uh. Em sulas manos, cadê o álcool? Em sulas manos, eu não sei onde eu coloquei o meu álcool. Em sulas mãos. coloquei lá álcool. Meu álcool tá em algum lugar. Aí se você não levar, se lascou, né? Aí leva o álcool. Garrafinha também. E aí? Leve mais máscaras. Por quê? Porque você pode suar e depois você pode trocar. Esse é o novo normal, entre aspas, nos concursos públicos. Beleza? Não esqueça dessas recomendações. Máscara, álcool, uh, álcool em gel. Leva uma garrafinha de água. Beleza, mais uma máscara. Sacou? Beleza. De olho na tela. Isso aqui eu vou falar direto. Professor, cadê o seu? Eu não sei. Deve estar em algum lugar, lá no carro. Deixei no carro. Não sei. Mas tem um monte aqui no estúdio. Considerando-se as provas objetivas do certame, ainda não possui definições em relações de turno, ou seja, não sabe se vai ter de manhã ou data, existindo a possibilidade de serem realizadas na mesma data e turno, orienta-se os candidatos para que efetue uma única inscrição. Por isso que eu falei, não dá para fazer mais de um concurso. Isso aqui é uma orientação, tá? Se você fizer mais de uma inscrição e elas forem no mesmo período, que eles ainda não estabeleceram o período, você vai perder a sua inscrição, uma delas, né? Você vai ter que escolher qual que você vai fazer. Porque, eventualmente, se houver mais de uma inscrição do mesmo candidato e ambas as provas coincidirem na mesma data e turno, o candidato deverá optar apenas por uma das provas, sendo verdade realizar mais de uma prova no mesmo data e turno, tá? Descabendo quaisquer alegações de presídio, solicitações e ressarcimento da importância do pagamento a título da taxa de inscrição. Por quê? Porque eles já estão informando isso. Tá? Na minha visão era melhor eles colocarem já que qual é a data e o turno E dar a possibilidade de mais pessoas fazerem Por quê? Porque eles fariam mais inscrições Esses bichos não são profissionais do empreendimento não, cara Mas, enfim, a banca decidiu assim E talvez a Câmara Municipal assim exigiu também Beleza? Porque eu, meu amigo, ia botar pra hora de manhã, tarde e à noite Ia fazer um milhão de inscrição não quero nem saber É isso aí mesmo, papai, é assim mesmo Mais pessoas, mais pessoas querendo concorrer mais pessoas disputando, mais pessoas tentando vagas. E isso vai aumentando as possibilidades das pessoas. Específica para a prova objetiva, tá? Então, a gente vai, vai vamos trabalhar esses detalhes aqui da prova. Eu quero falar sobre a prova objetiva agora. Uhul. A prova objetiva, presta atenção, são quatro alternativas, onde somente uma é correta, beleza? E vai de acordo com o nível de escolaridade, vai ser o quê? A gente fala de nível de prova. Claro, nível de prova. Prova do fundamental vai ser um pouco mais fácil, para quem? Para mim, né? Porque eu sou já sei um pouco mais, mas para galera lá, quando eu não sabia, quando eu era do fundamental é difícil pra caramba, meu amigo. Eu fiz quando eu era. Oxe, tá ligado? Ó, médio e superior. Ou seja, são níveis de provas diferentes. Normalmente superior é mais difícil, fundamental é mais fácil. Tá? Realizar a prova objetiva somente serão considerados aprovados, candidatos que obtiverem no mínimo 50% ou mais de conhecimento gerais, 50% ou mais de conhecimento específico. Ou seja, você tem que ter uma nota mínima para ter a condição de aprovado. Repete comigo, a condição de aprovado não quer dizer que você vai ser aprovado porque tem a quantidade de vagas. Tá? Eu gosto de falar condição de aprovado. Tá, você está aprovado, só que vi aí, estou lá na frente, tô lá atrás, e assim vai, e etc. Vamos lá, você tem que estar com antecedência para fazer a prova, beleza? Ou seja, chega aí uma hora antes, minha dica, uma hora antes, beleza? Munidos de documento de identificação oficial, caneta esferográfica preta, ponta grossa, tinta azul ou preta, confeccionada confe de material transparente, BIC. Traduzindo, bic, beleza? E aqui vai esses detalhes importantes, tá bom? Olha lá, olha lá, olha lá o que o professor falou. Caneta, documento de identificação em garrafa d'água, embalagem transparente. Show? É assim que vamos ter na hora da prova. Se liga só. Tempo de duração da prova. Quatro horas, incluindo o tempo de assinatura e preenchimento de respostas. Na minha opinião, dá tempo e sobra de tu revisar, revisar e trivisar, tá? Vai ter que ficar no mínimo uma hora para não ser eliminado da prova, para sair com o caderno e não ser eliminado, beleza? Uh, não haverá devolução da taxa de inscrição, tá? Salvo que seja excluído o certame ou coisa mais nesse, nesse, nesse tempo. E aqui, ó, o concurso terá validade de dois anos a partir da homologação final, prorrogar mais dois anos a critério do ente público. Look me, Gilberto, por favor, o que, que isso quer dizer? Dois mais dois, dois mais dois, o que, que isso quer dizer? Sabe o que, que quer dizer? Que o concurso depois que falou, ó, aqui, ó, esses são os aprovados. Essa é a classificação final. Não tem mais recurso, já era isso aqui, beleza? A partir daquela data Comece a contar esses dois anos. E aí chegou e deu dois anos. A Câmara falou não, chama o resto aí da galera, porque a gente precisa de mais servidor. A gente não vai fazer outro concurso, já tem um concurso. Aí eles vão e prorrogam por mais dois anos, que é o que é permitido em lei, tá? Então no edital, o edital é a lei do jogo, a regra do jogo. Então ele fala dois anos. Então no mínimo, no, aqui tem que ser dois anos. A prorrogação, aí é discricionário doente. O que é discricionário? A Câmara vai falar, eu quero ou não quero. Simples assim. Não, pode prorrogar. Não, não pode prorrogar, eu não quero mais. Beleza, acabou. Findou o concurso. Lá, é, a homologação do resultado, salvo engano, sai no início de 2022. Em janeiro. É, então, o concurso tem validade até 2023. 22, 23, 24. Tá? 2024. Podendo se prorrogar até 2026. Olha que maluco. É, concurso é assim, pai. Concurso é assim. Beleza? Look na tela. Bora nessa. Entendeu? Show de bola. Vamos para a prova objetiva nos seus detalhes. Vai ter uma, um cargo que vai ter prova de títulos. Qual é o único cargo que tem de superior? Contador, então ele vai constar a prova de títulos com a pontuação máxima de 10. Já já a gente fala sobre prova de títulos. Vamos falar primeiro da nossa querida prova objetiva: tá, que é o conteúdo. Lembrando que você tem que acertar no mínimo 50% aqui, 50% aqui, 50% aqui, 50%, aqui, 50 aqui. É isso mesmo, tá? Aqui dentro disso daqui está englobado o da galera do médio e a da galera do fundamental. Tá? Fundamental completo e do ensino médio, que estão todos os cargos aqui. E aqui só o cargo de nível superior, que é contador, que é a maior remuneração. Até então. Então vamos lá. Conhecimentos gerais para o cargo de contador: Português, Matemática, Informática, Atualidades. Olha os pesos e conhecimentos específicos: 40 questões. Veja bem, faça o cálculo. Veja bem com o professor aqui. Se nós temos 40 questões aqui, 10, 50, 6 mais 6, 12, 50 mais 12, 62 mais 8, nós temos 70 questões múltipla escolha, setentinha questões. Isso quer dizer o quê, professor? Isso quer dizer o quê, papai? Calma que eu vou te explicar. Isso aqui quer dizer os pesos das questões. Ou seja, a matéria que tem muito peso tem muitas questões é conhecimentos específicos, e normalmente a galera que é dessa área específica ela saca muita área específica. Só que o peso de cada questão é menor, é 2,5. Só que, como tem muitas questões, acaba sendo uma grande pontuação. Então, essa aqui é a matéria mais importante até o momento. Conhecimento específico. Vindo depois a segunda matéria que é português porque tem um peso de quatro e meio, meu querido, meu querido, meu querido, são quatro e meio cada ponto e depois seguido de matemática. Visto que isso aqui é muito importante, muito, muito importante. Você analisar isso até na hora de divisão dos seus estudos, até na hora da divisão correlata do seu material e do seu tempo de estudo disponível para este concurso. Por quê? Aqui, ó, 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 que não é simples análise quantos pontos. Ó, a matéria mais importante é essa aqui, conhecimento específico, que são variedade, depois vem essa, e depois vem essa de acordo com a análise do professor Yuri. informática e atualidades, fica tranquilo, vai de boa que você vai acertar. Agora, português, matemática, conhecimento específico, meu amigo, chega dando um bicudo na porta e fala, eu comando essa, essa bagaça aqui e vamos pra cima. Porque se você for muito bem nessas três matérias, você voa, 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 meu amor. Olha só, você não tem que acertar 50% no mínimo em cada uma. Acertando só aqui. E acertando aqui, você já tem mais de 50%. Só fazer o cálculo, bebê. Só fazer o cálculo. Ou seja, vai pra cima dessas duas. É aqui, ó. Tira só um mínimo de leve. Mas se você for bom, vai lá e arrebenta. Agora aqui, meu amigo, vai pra cima. Com sangue no olho. E você passa. Você tem chances reais de passar só com essa simples análise minha aqui, só que ela tem uma profundidade tão robusta na técnica de estudo que, se eu fosse você, eu pegava um caderno, anotava e falava: Meu Deus, agora eu estou com um brilho nos olhos. Agora eu estou com o um mapa da aprovação. É basicamente isso, meu bebê. Mas olha lá: Português, aqui nas outras provas, mesma coisa, tá? A matéria mais importante, que tem mais peso, é essa aqui, ó. Conhecimentos específicos de cada área. Primeira, disparado. Depois vem português, porque tem 14 questões com peso 4. 56 pontos, bebê. Já é mais da metade da prova, da parte de conhecimentos gerais. E, logicamente, depois vem a nossa querida matemática. O povo se assusta com matemática, mas não é esse bicho papão todo, não. Beleza? E aqui. Você começa a entender os detalhes do jogo. O jogo, o jogo chamado concurso público. Eu gosto de analisar como um jogo. Eu gosto de analisar a vida como um jogo. E eu não jogo videogame, tem muitos anos. Mas eu gosto de analisar como um jogo que precisa ser jogado de uma forma muito séria. Como um jogo que precisa ser jogado de uma forma muito delineada. Muito firme, muito convicto de que você vai chegar a tão sonhada aprovação. Olha só... O número de questão que acertou é multiplicado pelo peso e aí beleza. A, a pontuação obtida pelo candidato nas próximas teorias da prova objetiva, se conforme aplicado para o cargo, será somada à nota objetiva, que é no caso da nota de títulos aqui do nosso querido cargo de contador. Beleza? Então aqui é os detalhes mais minuciosos aí da nossa parte da prova objetiva, como eu já delineei ali os detalhes importantes, eu vou utilizar essa parte. Coloque-me por favor, Gilberto. Eu vou utilizar essa parte aqui, lá no final, para a gente, dependendo do tempo. O tempo não está a meu favor aqui. Dependendo do tempo. Dependendo, eu consigo montar o início de um ciclo de estudo aqui para você. Aí eu vou pegar, ou a parte de superior, eu vou pegar a parte de. É médio e, e fundamental porque tem mais vagas ali, mais cargos, então é, vai ser mais interessante eu fazer e vai abranger mais pessoas, beleza? Contador, como só tem uma vaga, vou fazer para as outras 14 numa uma divisão mais delineada ali do que, que seria um ciclo de estudo e como que você poderia estudar, mas isso... Lá no final é igual filme Bebê, é igual filme Bebê. O melhor tá no final, cara. Não é a hora que o povo se encontra, vive felizes para sempre. É aqui também, cara. Look na tela, bora. Por favor, bora nessa. Então, essa tabela aqui a gente já falou sobre ela. Chega mais. Prova de título somente para o cargo de contador. Deixa eu tirar o preto aqui, senão vocês não vão chegar nada. Somente para o cargo de contador. Beleza? E aqui tá a nossa querida pontuação, lembrando que ela vai até 10. Beleza? Ou seja, especialização lato senso ou MBA. Repete comigo, MBA. E aqui tá as considerações das apresentações, né? Tem a carga horária mínima, qual é o tipo de curso, qual que não é, distância, é o presencial e blá blá blá, etc. Mestrado em estricto senso. E doutor, doctor, o meu nome é Doctor, eu não sou Doctor. 4,5 ou 3,5. Também tendo essa prova. Ou seja, você já larga aqui, mas presta atenção, tá? Se, se liga aqui. A etapa tem caráter classificatório, sabendo que o candidato que deixar de participar não será eliminado do certame. Somente não serão somados as pontas, a, os pontos correspondentes a esta etapa. Ou me ajuda, tá? Me ajuda. Se você tem esses negócios aqui, meu amigo, esses negócios chamados mestrado, doutorado, especialização, que eu também tenho, Manda esse troço. Você já larga com pontuações, bebê? É, é, pô, cara, me ajuda. Ó, desde quando não sejam requisitos habilitados para ingresso? Tem que ter algumas particularidades de acordo com o cargo, óbvio, tá bom? Mas você só pode apresentar um único título de cada categoria. Não, é porque eu tenho quatro títulos de doutor. Eu sou doutor em Oxford, eu sou doutor em NASA, eu sou doutor em... Não, só um, não adianta. Beleza? Simples assim. E aí, tem as regu os regulamentos ali na parte 3. Dá uma olhadinha lá para questões do títulos para você que vai fazer a prova de contador. Desempate. O oh, papai, aqui é os critérios de desempate. Meu amigo, se tem poucas vagas, tem empate. Coloque em mim, por favor. Se tem poucas vagas, tem empate. Isso é óbvio. É óbvio e a chance de empate é muito grande. Por isso, você tem que olhar os critérios de desempate. É verdade. Por exemplo, principalmente para o cargo de contador, uma vaga. Meu amigo. Pode ser que João e Maria, puff, todos tiveram a mesma nota. E agora o que eu faço? João e Maria têm a mesma idade! O que eu faço? Vamos para os critérios de desempate. Aí é que a gente entende qual vai ser o jogo que vai ser jogado. De olho na tela. Olha só. A nota A se dá referências 1 e 2. Beleza? Que a gente já falou ali a soma e etc. Né? Nas pontuações que acordo com a nota objetiva. Os resultados de identidade de empate total de pontos entre dois ou mais aprovados seguirão o seguinte critério. Com a idade igual ou superior a 60 anos, então o titio é que é estatuto do idoso, papai. Titio passa, já era. Tá? Mas Maria e João não tem ninguém, nenhum dos dois tem 60 anos. Então, beleza. Vamos para a segunda. Candidatos que possuem certificado de proficiência em Libras. Vixe, Maria, nenhum dos dois. Candidatos que tiverem efetivo exercício de função de jurado nos termos do cons... Nunca fui jurado pela tabela de maior nota obtida na seguinte ordem. Aí entra. Agora não tem, não tem, não tem, nenhum João nem Maria obteu maior nota na prova objetiva. Né? Aí porque tem a soma de outras notas. Beleza? Por isso que ele está falando, nota objetiva, tá? Aqui conhecimento específico, depois português, matemática e atualidades. Lembra que eu falei que conhecimento específico era a matéria mais importante, português era a segunda? Até aqui se vale disso. Beleza? É importante você atentar. Por quê? Clica em mim, por favor. Por quê? Que eles falam nota final objetivo, porque pode ser que a pessoa tenha pontos de títulos também. Sacou? Por isso que eles colocaram aqui. Esse aqui é mais específico para contador. Desempate geral, vamos para o outro. Look na tela. Aqui é a questão da tabela B, que são os outros cargos. não Obtiver nota do específico, matemático português, que são os cargos de nível fundamental e médio. Beleza? Lá era o cargo de contador. Aqui, maioridade. Depois, e a sexta referência, aqui, o nosso querido persistir em empate, depois de aplicado todos os critérios, de desempatear por sorteio. É aqui que é bem justo, mas a vida não é justa. Ai! É, não é. Então, bora lá. Nota final. A pontuação total do candidato por disciplina, como eu disse, será multiplicada pelo peso de quantidade de questões, sendo que sua nota final da prova objetiva para os casos em que não há segunda etapa... Nota do certame será a somatória dos pontos obtidos, só somar, tá? A pontuação das provas superiores objetivas, ou seja, títulos ou demais, tá? Serão composição, serão compostas na prova de final, na nota final. Olá, olha, olha ela aí de novo para a gente fazer o nosso querido ciclo né, de estudo. Ah, não, é daqui a pouco. Presta atenção aqui, ó, no peso das matérias. Gilberto, clica nesse link, por favor. É um link esse conteúdo programático aí. Se liga só, gente. O professor sempre dá trabalho pra galera aqui, ó. Você consegue aumentar ele aqui? Eu, eu que fiz merda aqui. Aí, valeu. Antes eu estava conseguindo. Ah, é no outro, no outro estúdio que dava para fazer isso. Então vamos lá, gente. Aqui está o edital. São 28 páginas. Tá? Se atenta. Isso aqui eu já falei tudo para vocês. Quero que vocês se atenta a esse último detalhe aqui. Ó. Tá? Se liga só. Aqui eu já falei, já falei, já falei. Os critérios de empate, Aí tem os os negócios que é para preencher e tal. os documentos quando você pede isenção ou declara portador de deficiência etc. Aí aqui tem as atribuições do cargo, tá? o que que faz, tá? Dá uma olhadinha, beleza? Dá uma olhadinha as funções do cargo. O nome já diz um pouco, mas dá uma olhadinha. Aqui é que eu quero chegar. Aqui são os conteúdos programáticos de cada matéria da prova, beleza? Em todas as provas está escrito aqui, ó. Quando a citação de legislação que ainda que não mencionadas devem ser consideradas as emendas e alterações à legislação entrada em vigor até a publicação deste edital, ou seja, tudo que é atualizado após isso questões de legislação não serão cobradas na sua prova, é isso. Na prova de português será exigida a norma ortográfica atualmente em vigor, simples assim, tá? O português de português, tá? Não invencionismo, tá? Olha lá, português. Aí ele fala o conteúdo específico de cada parte, ó, Para os cargos de nível médio, para os cargos de nível fundamental e para o cargo de nível superior, que é o contador, qual é o português, tá? Lembrando que são níveis diferentes, você vai até ver aqui coisas parecidas, compreensão compreensão, tal, mas são níveis de provas diferentes, visto o cargo, beleza? Aqui é o conteúdo programático. É o que você vai estudar. Matemática também, níveis de provas diferentes, tá? Aí, ó, informática somente para contador, que é o que tem, né? E aqui é que eu quero dar um plus. Olha isso aqui, ó, referência. Ele te dá a referência que ele vai tirar as questões, que ele vai utilizar como base, tá? Você vai estudar o quê? Essas referências, meu amor de Deus! Uai, é, u, uxi, é, cara, é assim. Entendeu? Ou seja, ele está falando, ó, minhas questões eu vou tirar desse livro, dessa cartilha, desse negócio da Microsoft aqui. É por aí. Sacou? E aí você acerta as questões. Beleza, meu bebê? Aí, a atualidade segue um escopo de ética, de meio ambiente comum para todos os cargos, porque todos têm atualidade. E aqui segue os conhecimentos específicos de cada cargo. Aí aqui também tem, ó, referências bibliográficas. Que coisa linda, meu amigo! É, pai! É, pai! É, pai! De todos os cargos aqui, da parte específica, tem as referências biográficas, são muitas, tá? Mas você pegar um norte ali, você consegue de fato acertar as questões estudando por essas referências biográficas, e é lógico, pelo nosso material aqui do Gran Cursos Online, né? A gente não tá brincando, a gente tá realizando sonhos. Aí, de todos os cargos, tá? Aí você dá uma olhadinha aqui, detalhe por detalhe. Item por item, de acordo com o cargo que você escolheu. Beleza, bebê? Beleza? Compreendeu o que o papai disse? Pois é, que bom. Eu tenho que repetir, talvez igual ao que eu repito para as minhas filhas, 475 vezes por dia a mesma coisa. Isso é paciência, isso é parcimônia, isso é Deus no nosso coração falando: tenha paciência, persevere, o teu coração precisa ter mais paciência. Eu falei: ok, obrigado, senhor. E é basicamente isso que eu faço também com os meus alunos. Beleza, e aqui diante de todos os cargos. Tá brincadeiras à parte. Pode voltar lá para mim, coloque-me, por favor, Gilberto. Aí volta lá no slide, por gentileza. Olha só. Vai lá nessas páginas, começa lá da 21. Pega o, o conteúdo programático do cargo que você escolheu, tá? Lembrando que a banca ela não colocou se vai ou não ter turnos, provas em turnos diferentes. Beleza. Se vai ou não ter provas em turnos diferentes? Tá. Você pode arriscar em fazer inscrições com mais de uma? Pode. Paga lá se for, se for nível fundamental 54, 56, 41. Se for nível médio, 108 e tal. E nível superior, 164 nos quebradinhos. Pode. Mas pode ser que no dia da prova é, na hora que for estabelecer o turno da prova, né? Porque a prova já é dia 5 do 12. Pode ser que seja no mesmo turno, no mesmo horário, você não vai poder fazer. Aí você vai ter que escolher uma. Beleza? A ideia é que como a banca já trouxe isso, escolhe só um e estuda para ele focado, porque aqui não é a quantidade de cargos que você vai disputar. E sim um cargo específico, porque você precisa de um direcionamento específico para passar no concurso. Não dá para você estudar para contador e fazer aqui, sei lá, assistente de plenário. Não tem lógica, porque as matérias também são diferentes. Beleza? Guarda, guarda legislativa, acho que é isso o nome do cargo. Não faz sentido que sejam duas vagas. Também não faz. Beleza? Então fique atentos a esses detalhes. Look me na tela. Olha só. O jogo só acaba quando o juiz apita. É óbvio que não, meu amigo. O jogo só acaba quando termina e existe o quê? Recurso. Fala comigo. Recurso, recurso. Que eu sou o pai do recurso, pai. Eu sou o pai de muita coisa. Ou sou os pais do recurso. Agora, os meus alunos do Banco do Brasil, a gente fez um milhão de recursos. Eu sou o cara do tipo assim, meu amigo. Se tem qualquer brecha para recurso, um respiro, um suspiro, duas vírgulas, meia vírgula, faça o recurso. Você não tem nada a perder com recurso. Não tem nada a perder com recurso, só ganhar. Porque o recurso é seu, sobre a sua Prova sobre aquilo que você fez e acabou. Esse é o jogo. Não adianta o que os outros estão falando, nem mesmo nós professores estamos falando. O que adianta é se a banca ou não vai examinar o recurso e vai dar deferido ou não. Esse é o jogo, meus queridos. Esse é o jogo que eu gosto de jogar, porque não interessa. Não interessa a tua vida que está em jogo. Ou seja, faça recursos, beleza? E você vai fazer recursos lá na área do aluno. Que bom. Tá, faz o preenchimento, recursos, no detalhe certo, na data certa. E qual é a data? Tá bom? Olha só: data de recursos da prova objetiva, ela começa após né, a prova ser aplicada. Então, se a prova for aplicada aqui, a divulgação do gabarito preliminar vai ser a partir do dia, da, do dia 6, a partir das 12 horas, 14 horas, tá? Você vai ter dois dias para interposição de recursos contra o gabarito preliminar. Ou seja, até dia 9. Beleza? Lá no site, bonitinho, tal, tá, tal, tá, tá, pá, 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 Beleza? E aí o gabarito. Pro... Ó, vamos seguir o cronograma. Então eu tô falando dos recursos, tá? Mas vamos seguir o cronograma. Divulgação do gabarito definitivo, dia 23 do 12, perto do Natal, e Você vai usar o jingle bell já feliz. Aí, se liga só. O período para interposição do recurso, porque você pode interpor recurso contra a prova objetiva. Vai ser aumentado o alargado, visto por conta do Natal. Então, vai ser até de dia 27 a 29. O resultado definitivo da prova objetiva e a convocação para títulos para contador vai ser no dia 4 de janeiro. Período para apresentação de títulos no dia 5 a 7 de janeiro. E aqui, resultado preliminar de títulos, período para interposição de recurso da prova de títulos, beleza? Tudo via site. E resultado final das provas de títulos e classificação final para a convocação de sorteio, se tiver desempate, no dia 25 do 1. E aí vai ser a homologação do concurso, provavelmente ali no final de janeiro ou no início de fevereiro. Aqui está o cronograma completo do concurso. Beleza! Ó, último dia para pagar a inscrição, é no dia 5 do 11, gente. Tá? Então fica ligado, já agenda e o pagamento, como eu disse, para vocês. Olha aqui a minha galeria dos aprovados, sempre crescendo. Vários alunos aprovados aqui do papai. Beleza? Vamos para o ciclo. Meu Deus, o tempo. Vamos pegar aqui, ó. Esse ciclo. Beleza? Aqui já me dá um norte. Vou colocar aqui 50% para facilitar o cálculo. 30%. 10%. E aqui... Espera aí. Vou botar aqui 50%. Aqui eu vou botar 30%. Não, melhor botar... É, 30. Aqui 15% e aqui 5%. O que De carga horária. Então vamos supor, você tem 8 horas por dia. Você vai fazer essa divisão específica aqui desse cargo. Eu vou fazer melhor, tá? Não vai dar tempo de eu fazer aqui. Na outra vez eu fiquei aqui um pouco a mais e deu treta. Então vamos lá. Ó, uma hora, uma hora, uma hora. O que, que você vai fazer com essa uma hora? Você vai estudar uma matéria por hora. Uma hora, uma hora, uma hora, uma hora nas específicas. Vai estudar 27 minutos de vídeo-aula ou PDF. Tá bom? Depois, 23 minutos de exercícios da matéria que você fez da banca objetivo, se tiver. Tá bom? Ou pega ali a base de revista, aquelas referências bibliográficas. Depois, vai fazer 3 minutos de contabilização. do que dos exercícios que você fez aqui e sete minutos de uma revisão rápida sistemática analítica que é revisando tudo que você estudou aqui ó de forma rápida como se eu fosse fazer a revisão rápida aqui tal que eu não vou fazer hoje porque o meu tempo acabou é foi mal mas é isso gente é, qualquer dúvida podem me procurar lá no Instagram eu ajudo vocês aqui também nesse Nessa montagem do ciclo aqui, eu oriento vocês lá, mando um áudio, mando um texto, beleza? Como eu prometi, eu prometo, então continue aí, mas se segue esse ciclo de estudo, a cada uma hora faça um intervalo de 10 minutos para descansar. É o nosso Pomodoro. Pode ser 50 minutos por 10 minutos também. Beleza? Então faça essa divisão, estudem de segunda a domingo. Opa! Estudem de segunda a domingo, beleza? Fazendo o quê? Ao final do estudo recompensa. A sua mente só entende aquilo que você está fazendo se você der uma recompensa para ela. Divide as matérias aqui, ó: português, matemática, atualidades, português, matemática, atualidades e conhecimentos específicos de forma interessante, sendo aqui Vamos dar um exemplo: três horas para essa, uma hora para essa, duas horas para essa. E você pode sim, ó, quatro, cinco, seis, mais duas horas para essa. Ou você pode colocar uma hora para essa e três dela. Vamos botar duas duas. Aqui você vai estudar sete horas por dia. Intercalha essas matérias. Bota no início português, aí depois você pode botar matemática, não tem problema. Aí depois você pode botar conhecimentos específicos, depois atualidades, tá? Aí depois, como atual é, conhecimentos específicos tem mais, você pode repetir conhecimentos específicos. Depois você coloca português, depois você coloca matemática e fim do, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Uma hora cada um, seguindo aquele ciclo que eu falei. Isso aqui se repete segunda a domingo. E aí fica só o ouro. Você está estudando de forma coesa e inteligente. Beleza? Look at me. Look Me, é basicamente esse o ciclo, tá? Bem tranquilo de fazer. Agora é só aplicar, comprar aqui o nosso material e ir para cima do concurso. Porque ser servidor público é muito bom. E eu te encontro aqui do lado dos servidores públicos, ao nosso lado. Foi um prazer incomensurável estar aqui mais uma vez. Conta comigo, professor Yuri Lima na área. Tamo junto. Um abraço. Valeu.